agora? O que tem que fazer? A gente tem 50 créditos, é isso? Now to play a fun game I call Sitting and Watching TV. Acho que é mais 70. Show! Wait. One more, come on! Three spins! I can't lose! Don't roll Homer's hand. Donuts. Não entendeu nada? Nem eu. Ah, caramba, eu fiz todos os pontos. O que tá acontecendo? Eu fiz todos os pontos. Ah, tá alguma coisa errada. O nosso não tá aumentando. Mas esses pontos, ó. Mas deve subir pra nada isso aí. A gente poder continuar jogando. Será? Isso é muito, sei lá? Deve ser, mas eu não tinha nada. Eita, porra! Meu Deus! Ah, sério? Sério? Give it to me! I'm very concerned. Mr. Burns has stolen our son and he won't give him back. Oh, for God's sake, can't you people solve this? Eu sou a rainha do casino! This little wiggy gets my pick. Again? Who's it? Oh, right. For once, things go the police chief's way. Caralho, mano. Well, I guess we're both lucky today. You just got a big win, and I accidentally loaded my gun with little hot dogs. Delicious. Shot milk out of his nose. Se and again, he also does that when he's sick. Se chegar em 50, a gente para. Para.
E aí, vai parar ou vai continuar? Ah, eu quero parar. Não, vamos continuar. Não, Ju, pra gente ganhar alguma coisa. Antes a gente perca tudo. Vai, vamos fazer uma aposta maior. Ah, ai, meu Deus. Freeboard. 200 reais. Pode ser? Tá, vai, você? Voltou. Vai. 50 eu tava ganhando mais. Vai. Quero ganhar redondinho. Vamos lá. Give it to me, give it to me. Ah, não. Ó, quando aguenta de novo a gente tá. Minha vez. Ah, você pode parar antes. Isso. Não! Ai, estamos perdendo. Estou começando a perder dinheiro. Tá bom, vamos parar. Quer parar mesmo? Só mais uma vez, vai. última vez. Juntos. Vai, juntos, vem. Não, chega, vem. Saideira, vai, saideira. Não, mas só você, não quero mais. Acabou. Como é que a gente faz? Colete. Será que ele dá 31 dólares em mais crédito pra jogar ou 31 dólares em grana? Em grana, vamos lá. Falei que podia ter parado com 40. Eu falei, alguém quis jogar mais, você perdi viu? Perdi 9 dólares. É, então. Se você for pensar, a gente perdeu 10 dólares. Então foi o que a gente gastou pra ganhar 30. Pois é. Ah, que da hora. Vamos gastar dinheiro com o quê agora? Eu vi drogas, bebida e prostituição. Eu vi que tem umas garotas cobrando 50 dólares pra fazer o stream pra gente. Xuxa!